Aqui a gente tem poucos meses de frio, né? Mas os meses que a gente tem são bem friozinhos. E usar uma lareira na decoração e também para poder esquentar o ambiente é muito gostoso. Cria um microclima em volta dela mais quentinho, agradável, além de dar todo um charme, né? Olha só como é que ficou bonita essa lareira toda em madeira, com a estrutura em ferro. E aqui a tampa, é uma lareira ecológica, que ela só tem álcool. E a hora que a gente não quer mais que o fogo esquente, né? A gente tampa assim, tirando o oxigênio do fogo. Achei muito bacana esse modelo e gostei muito.